era tu padre la que murió en mí. Eu acho que eu vou acabar fazendo isso. Meu cabelo está acabando muito, eu não sei. Você viu que o seu carro não foi na dança? Viu? Pode correr.
Marido. Esse pente de cavalo tem um pouquinho de vidro, mas eu vou ver, eu vou ver. Tem torção, informação. Tá velado. Vem cá. Eu não vou botar mais não. Isso aqui, galera. Pode ver se você tiver com informação. Por exemplo, botando no meu dedo. Não sabe nem o que é isso. Sim. Ok. Tá aqui, ó, pra cólicos abdominais. Dor de coluna, estiramento, torção, inflamação, distensão muscular, dor de cabeça, torcicolo, condições gerais, dor de coluna. Tem que prejuar. Tá com o corpo aqui. Pera, não. É xixi. Tá tão mole assim, ó. Meu Deus. Maria vai cair? Caiu. Tá costurada, bem costuradão. Não. Deixa eu ver. Deixa eu ver mais uma. Vou abrir aqui, peraí. Não!